o que está acontecendo. Os bombeiros tentando achar algum vestígio de vida que para eles nunca é descartado. É que fica o helicóptero aqui dando uma... Mas se puder já começar. Vamos dar uma baixada. Vamos lá. E a situação é essa. Chefe, o bombeiro sempre um herói. Pô, obrigado. Fazendo o trabalho que as pessoas admiram muito no mundo. Obrigado. Vamos voltar lá para a área. Comandante do Corpo de Bombeiros sempre... Esse trabalho é muito importante para cá, tá? Olha...